Meus amores, vamos fazer a nossa aula de sexta-feira. Sejam bem-vindos mais uma vez. Hoje é dia 23 de outubro de 2020. Está chegando o final de semana. Vamos ler o nosso alfabeto? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. E as vogais A, E, I, O, U. As formas geométricas, o quadrado verde, o círculo amarelo, o triângulo vermelho, e o retângulo roxo. E os dias da semana? 7 dias a semana tem. Quando um acaba, o outro logo vem. Domingo, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira e sábado, que bom! Hoje é sexta-feira. Dia do brinquedo. Vamos contar, meus amores, agora no nosso calendário do mês de outubro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 e 31. Hoje é dia 23 de outubro. A letrinha S representa sexta-feira. Vamos fazer o projeto numerais. O número 23, o mesmo número que representa o dia de hoje. Hoje é dia 23. E o número 23 é composto pelo número 2 e o 3. Primeiro, meus amores, coloquem o nome com lápis grafite aqui embaixo no cantinho da folha. Depois, vocês irão treinar o número 23 com lápis grafite, passando em cima do número 2 e do número 3. Depois, vocês irão fazer o número 23 em cima da linha e coloca um tracinho para separar um número do outro, com muito capricho. Depois, vocês irão pintar o número 23 e pintar a moldura para ficar bem bonito. Aqui pede para colar figuras de acordo com o número. A tia Flávia enviou 23 corações para vocês colarem nesta folhinha. Então, vocês irão pegar os coraçõezinhos que a tia Flávia enviou e colar aqui. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 e 23. Combinado, crianças? Agora, vamos para a próxima atividade, com o nosso livro didático Poliedro. Página 89, o 8 e o 9. Vamos conhecer os nomes de alguns esportes praticados nas Paralimpíadas? Aqui tem alguns esportes que é praticado nas Paralimpíadas. Aqui neste quadrado rosa, está escrito remo. Neste outro quadrado aqui amarelinho, está o esporte rugby em cadeira de rodas. Neste quadrado azul clarinho, está o esporte tênis em cadeira de rodas. Neste quadrado verde, está o esporte atletismo. Neste quadradinho laranja aqui, ó, laranja bem clarinho, está escrito o esporte voleibol sentado.
que são esportes adaptados, né, para as pessoas com alguma deficiência. Agora, pesquise sobre outros dois esportes desse evento e escreva os nomes deles a seguir. Vocês irão escrever, pode ser aqui feita a escrita cópia. A tia Flávia colocou aqui quatro nomes aqui, ó, mas existem outros, tá? Quatro nomes de mais outros esportes praticados nas Paralimpíadas. Vocês podem escolher dois destes quatro que a tia Flávia colocou e copiar aqui dentro deste espaço com lápis grafite. Então, a tia Flávia colocou aqui, ó, basquete em cadeira de rodas, a bocha, canoagem e o triatlo, tá bom? Mas existem outros também. Combinado, meus amores? Agora tem uma tarefinha. Vamos trazer imagens de esportes paralímpicos para montar um mural em nossa sala? Como nós não estamos, né, na sala de aula, para a realização da tarefa, pedimos apenas que pesquisem e observem imagens desses esportes. Então, lá naquele site da aula passada que a tia Flávia inseriu, né, na aula, tem a reportagem sobre esses esportes, né? Mas vocês podem, junto com a mamãe, pesquisar na internet sobre esses esportes paralímpicos. Então, vocês podem fazer a pesquisa e observar, né? Não vão precisar trazer, né? Porque nós não estamos na escola. Combinado, crianças? Agora vamos para a próxima página. Página 90, o 9 e o 0. Vamos completar o pódio a seguir? Os adesivos estão disponíveis no material complementar do aluno, página 211. Para isso, utilize os adesivos do seu material complementar e escreva o número correspondente a cada espaço do pódio. Vamos lá completar junto com a tia Flávia? O primeiro, vamos colocar então, o primeiro lugar é o menininho que está com a medalha de ouro, né? O homem que está com a medalha de ouro. E aí nós vamos colocar o número 1, que ele chegou em primeiro lugar. Agora, o esportista que chegou em segundo lugar está com a medalha de prata. E nós vamos colocar o número 2, que ele chegou em segundo lugar. E o terceiro esportista está com a medalha de bronze, né? Que ele chegou em terceiro lugar. E nós vamos colocar o número 3. Combinado, crianças? Agora vamos para a página 91 e última página desta unidade, que é o 9 e o 1. Já aprendi. Agora que você conheceu uma grande diversidade de esportes, que tal escolher um deles para desenhar? Pense no esporte que você gostaria de praticar. Então, aqui, crianças, vocês irão desenhar o esporte que vocês gostariam de praticar ou o esporte que vocês mais gostaram de aprender sobre ele. Combinado, meus amores? Tenham um excelente final de semana. E esta foi a nossa aula de sexta-feira. Fiquem com Deus e até segunda-feira.